Boa noite, meu nome é Dr. George Lundgren. Eu fui convidado, né, para falar um pouco sobre minha especialidade, a radioterapia. Para mim é um grande prazer, tá? Eu sou radioncologista, radioterapeuta em Recife, Caruaru, no estado de Pernambuco. E queria agradecer, né, à Resenha Médica Oficial por esse convite, uma oportunidade de falar sobre essa especialidade que eu tanto amo, que é a radioterapia. E que é uma especialidade não tão conhecida, né, pelas faculdades de medicina. Estou observando o começo, né, de ligas de radioterapia com a divulgação da especialidade, mas realmente ainda é uma especialidade não muito divulgada. Eu, pessoalmente, durante minha faculdade, não tive muito contato com a radioterapia. Mas é importante, então, né, a gente divulgar, a gente poder ter essa oportunidade de explicar sobre essa especialidade e mostrar a importância dela na área oncológica, tá? Então, vamos seguir adiante. Um pouco sobre mim, tá? Eu sou médico formado pela Faculdade Pernambucana de Saúde, me formei em 2012, em Recife. Parti para fazer a residência médica em radioterapia lá na Liga Norte-Rio-Grandense contra o Câncer, em Natal, Rio Grande do Norte. A residência de radioterapia é uma residência de acesso direto, tá? Não tem critérios, pré-requisitos, não tem. É um acesso direto. A residência dura 3 anos, porém o R3 ele pode sim ter a opção de fazer um R4 em radioterapia, tá? Hoje em dia, esse R4 ele é aceito, mas geralmente são 3 anos de residência. Alguns períodos, né, você tem a oportunidade de fazer o seu opcional. Geralmente são 2 meses de opcional. E eu aproveitei sim, fiz o opcional fora, tá? Fiz o meu estágio lá no Montefiore Medical Center, em Nova York, que eu passei de novembro de 2016 a janeiro de 2017, vendo a radioterapia de alta tecnologia, algumas técnicas que ainda na época não eram tão conhecidas aqui no Brasil, né? Hoje em dia a gente observa essas técnicas começando a ser implantadas, mas aí eu tive essa oportunidade, né, de ver essa alta tecnologia, da radioterapia em Nova York. Assim que eu voltei em 2017, comecei a trabalhar como radioncologista mesmo no Instituto de Radioterapia Waldemar Miranda, em Recife. E desde 2017 eu trabalho como radioncologista em Recife. E atualmente, no, desde setembro de 2020, eu fui chamado, né, e trabalho também como radioncologista no serviço de radioterapia de Caruaru, o Hospital Santa Águeda, Centro de Oncologia de Caruaru. Quando a gente fala em radioterapia, tá, o residente de radioterapia, ele não vai só aprender sobre radioterapia. Não é só radioterapia o assunto que ele vai, né, dominar e estudar. São vários. É uma área ampla, tá? São vários assuntos, são várias áreas envolvidas, tá? E as principais áreas, então, eu estou citando no slide, né? A oncologia clínica é importantíssimo, tá, para o entendimento da radioterapia. Durante a residência, o residente de radioterapia ele roda nas várias áreas da oncologia, tá? Cirurgia, cabeça e pescoço, mastologia, a oncologia clínica em si, cirurgia oncológica, oncopediatria, oncohematologia e várias outras áreas da oncologia, tá? Então a gente roda por todas as áreas da oncologia para vivenciar um pouco de cada área, principalmente no R1 e parte do R2 também, tá? Clínica médica é sim de conhecimento do radioterapeuta, tá? A gente tem que lembrar que o paciente que vem para a gente, né, na radioterapia, ele não é só um paciente oncológico, tá? Ele é um paciente oncológico, na grande maioria das vezes, mas também tem alguma comorbidade. Ele é um hipertenso, um diabético,
né? Ele já tem uma história de um derrame prévio. Ele é um paciente que tem dislipidemia. Então a gente tem que também saber a parte clínica para poder ajudar o paciente, né, que está fazendo tratamento com a gente. A imagem, né, radiologia, diagnóstico por imagem é importantíssimo também, né, como área da radioterapia. Os planejamentos para o tratamento envolvem imagem, tá? Desde radiografias a tomografias. Então a gente tem que ter uma noção de anatomia radiológica, a gente tem que ter a noção de imagem, tá? Imagem de ressonância para tumores de sistema nervoso central, identificar a região que foi operada, por exemplo, tá? Arteriografia para fazer radiocirurgia. Cintilografia óssea para identificar um foco metastático. Então, a gente tem sim também que ter essa noção radiológica. Física médica é essencial para a radioncologia, tá? Entender a física das radiações, isso é uma parte fundamental e a gente tem também que saber e a gente coopera e, né, e a gente trabalha junto com o físico médico, tá? Então, a física médica é fundamental também para a radioterapia, assim como a radiobiologia. Saber quais são os efeitos biológicos na célula que está irradiada, quais são os efeitos orgânicos, né? O que acontece quando o paciente é irradiado, né? Quais são os efeitos físicos, orgânicos, químicos. Isso tudo a radiobiologia, a gente começa a entender essa parte também. E é importante. E a patologia, né, saber histologia do tumor, quais são as características histológicas do tumor, né? A gente sabe que dependendo da histologia, um tumor pode ser considerado mais agressivo, ele pode ser considerado um tumor radioresistente ou radiosensível, né? E isso nortear o tratamento para esse paciente em si. Então, são áreas. Essas são realmente áreas que a gente também tem que dominar durante a residência da radioterapia e levar para o profissional. O serviço de radioterapia atualmente são mais centralizados, né? Você vai encontrar nas grandes cidades, tendo sim serviços no interior, né? Mas principalmente nas grandes cidades. Então, por enquanto, atualmente, a radioterapia é centralizada, mas isso vai mudar, tá? A gente tem um plano de expansão da radioterapia no SUS, são 80 máquinas que serão distribuídas por todo o país, tá? É um plano que já está em desenvolvimento e, com isso, a tendência é a radioterapia expandir. Então, é uma especialidade em expansão. Tá, e no futuro sim vai ter uma grande oportunidade para os futuros radioncologistas. E atualmente, né, o radioncologista ele vai para o serviço, né? Então ele é chamado, ele tem que ir para o serviço de radioterapia. Não tem como, por exemplo, montar um consultório para fazer radioterapia. Precisa do equipamento, né? Então o radioncologista ele vai para o serviço e, por enquanto, os serviços, né, regionais, os serviços centralizados das grandes cidades são os principais serviços de radioterapia, mas sim, em Pernambuco, por exemplo, temos o serviço de Caruaru, que é o serviço de radioterapia do interior de Pernambuco, né, e em Recife, cinco serviços de radioterapia principais. Natal, tem um serviço de radioterapia, onde eu fiz a minha residência, né? E um serviço de radioterapia em Mossoró, que é no interior do Rio Grande do Norte. Então, tem essa tendência a expandir, tá, a radioterapia para cidades no interior, sim, e com isso trazer mais oportunidades para o profissional. Como aula, tá, eu resolvi falar sobre o básico da radioterapia, tá? É a prática da radioterapia. Então, quais são os principais tratamentos na radioterapia? A teleterapia, a braquiterapia que nós usamos para tratar os pacientes, tá? Uma forma bem prática, bem objetiva. E a gente tem que entender o seguinte, tá? Quando a gente fala em radioterapia, o que é que a gente quer dizer com isso?
A terapia nada mais é do que um processo clínico no qual a gente usa radiação ionizante com o objetivo de tratar doença. Observe que eu falei doenças, não falei câncer, tá? A terapia não é só focada no tratamento de câncer. A terapia pode ser usada para tratamento de tumores benignos e para tratamento de doenças, né? Por exemplo, profilaxia do queloide, né? Tratamento de ossificação do calcâneo, né? Pode ser empregada a radioterapia para o tratamento dessas afecções também. Então, não é só câncer, tá? Observem que eu falei o uso de radiações ionizantes, tá? O que eu quero dizer com isso? Radiação nada mais é do que uma onda ou partícula energética que se move no espaço, tá? E quando a gente fala em ionizante, a gente quer dizer que o elétron daquela eletrosfera ele é arrancado do átomo e o ambiente, então ele se ioniza, tá? Então, quando a gente fala em radiação ionizante, a gente fala de uma onda ou partícula com energia em movimento que ele interage com aquele elétron, ele arranca o elétron e ele ioniza o meio, tá? Quando a gente faz o tratamento, a gente usa feixes de radiação, tá? São várias feixes que a gente pode usar, mas as radiações ionizantes são os principais, tá? Quando a gente fala em radiação ionizante, a gente quer citar então elétrons, tá? Feixe de elétrons. Elétrons, como vocês podem ver, eles têm uma carga, eles têm massa, então é uma radiação corpuscular, tá bom? E a gente pode também fazer o tratamento com feixe de fótons, né? Fóton, como a gente pode observar, não tem massa. Ele é uma onda eletromagnética, tá? Então o tratamento ele vai ser feito com elétron ou com fóton. Fóton, raio-x ou raio-gama, tá? Quando a gente faz então a radioterapia, a gente dá o feixe de radiação para o alvo, né? Essa radiação ela vai interagir com o meio e vai produzir dano biológico. E é esse o efeito da radioterapia. O dano ele pode ser um dano direto no DNA da célula, ou ele pode ocorrer de forma indireta, né? Com formação de radicais livres, reação química, formação de radicais livres, que aí sim causam um dano na célula, tá? Então, a radiação ela vai entrar no meio biológico. A partir daí, a energia dessa radiação é absorvida, tá? Você vai ter a excitação, a ionização daquele meio. Vai ter mudanças químicas, né, as reações químicas, com criação de radicais livres, e a partir daí as alterações, os danos biológicos. E a consequente resultado é o tratamento da radioterapia, né? Então a gente, quando faz a radioterapia, a gente tem objetivos, tá? Fornecer a dose máxima e homogênea a um volume tumoral-alvo. E não só isso, a gente tem que minimizar a dose aos tecidos normais adjacentes, tá? Não adianta só dar a dose e pronto. Os tumores, eles são localizados em lugares estratégicos. Na grande maioria das vezes, ao redor do tumor, temos órgãos nobres, órgãos importantes que a gente tem que respeitar para não trazer consequências futuras para o paciente. E esse. Esses órgãos, eles têm que ser delimitados e a gente tem que saber também quais as doses que estão chegando em cada um desses órgãos e se essa dose é permitida ou não. Esse é o objetivo da radioterapia. Para isso, então, a gente usa as técnicas, tá? Teleterapia, tele é distância. Então, é a fonte de radiação, ela se encontra longe do paciente. Braquiterapia, a fonte se encontra perto do paciente. Essas são as duas principais técnicas de radioterapia. Teleterapia, então, atualmente ainda são usados aparelhos de cobalto, tá? O cobalto é um radioisótopo que ele vai emitir a radiação. Cada vez menos existem serviços com cobalto, tá? Eles estão sendo trocados pelos aceleradores lineares. E como vocês podem ver, então, esse acelerador, o AL600C, é o acelerador que usamos no serviço tanto de Recife como de Caruaru, para o tratamento dos pacientes. E é um acelerador com feixe de fótons, tá?
Qual é a grande diferença, né? Quando eu falo de feixe de fóton e de elétron, é o comportamento do feixe, tá? O feixe de fóton, como vocês podem observar, quando ele entra em contato com o alvo, ele constrói uma energia. A energia dele, ele ganha a energia quando ele entra em contato. A energia vai até certo ponto e aí lentamente começa a perder essa energia, tá? Então, lentamente, na profundidade, ele vai perdendo a energia, mas tem energia nas profundidades, tá certo? Já o feixe de elétron, ele assim que entra em contato com o alvo, ele já tem uma energia alta e ele rapidamente perde a energia ao longo da profundidade, né? Quando ele vai se aprofundando, essa energia já é perdida de forma instantânea, tá? Qual é a importância disso? O elétron, ele é usado para o tratamento de superfícies, de tumores superficiais. Por quê? Porque ele ganha energia logo na superfície e logo após, né, em uma certa profundidade, ele já perde aquela energia. Então, ele não aprofunda a dose. Já o feixe de fóton, ele não é bom para o tratamento de tumores superficiais, porque a energia, ela vai ser ganha na profundidade ainda e ele vai perder a energia ao longo que ele for aprofundando no campo. Então, ele é importante para tratamentos profundos. Superficiais, a gente então prefere usar feixe de elétrons. Com isso, a gente consegue escolher qual feixe usar, dependendo, né, do tumor que a gente quer tratar. Temos alguns cuidados, tá, para fazer a teleterapia. A gente tem que garantir a imobilização do paciente, garantir que o posicionamento sempre vai ser replicado. Então, esse posicionamento ele sempre tem que ser o mesmo, ele tem que ser replicado diariamente, tá? O paciente ele tem que ser planejado, o alvo tem que ser definido, o que é precisa ser respeitado também tem que ser definido, os órgãos de risco. E uma vez planejado, uma vez escolhido quais são os dispositivos a serem usados, a gente precisa então verificar a posição do paciente. O portal de verificação serve para isso, para a gente certificar que o paciente está seguindo o posicionamento que foi planejado. Então, esses são alguns cuidados que a gente faz durante a teleterapia. Dispositivos auxiliares, né? São vários, tá? Aqui eu mostrei alguns principais que a gente usa. Então, para o tratamento da mama, a rampa de mama, que a paciente fica com o braço elevado, assim afastando o braço do campo do tratamento da mama, máscara para os tumores de cabeça e pescoço, apoio da cabeça com um apoio de braço para o paciente poder elevar o braço e afastar o braço do campo torácico em tumores, por exemplo, gástricos, o bolos, ele reproduz a pele, né, uma camada de pele, e com isso a gente consegue superficializar a dose um pouco mais com os feixes de fótons. E uma vez estão escolhido qual acessório o paciente vai usar, né, a gente pode optar pelo planejamento 2D ou planejamento 3D, tá? Qual a diferença entre os dois? No planejamento 2D, ele é guiado pela radiografia, tá? E aí a gente usa referências ósseas, né? Radiografia, a gente enxerga bem osso. Então a gente usa referências ósseas para delimitar o campo do tratamento, tá? Aqui a gente tem então um tumor de orofaringe. Como vocês podem ver, ó, orofaringe, a gente não precisou entrar na cavidade oral, então foi desenhada uma proteção na cavidade oral do paciente, né? Também não precisamos irradiar a base de crânio e nem a região posterior do olho. Então, foram criadas proteções, né, para evitar dose nessa região. E o resultado é esse campo escuro, né, que é a área do tratamento, focado nas áreas da orofaringe e nas drenagens do pescoço. Quando o planejamento é 3D, é um planejamento por tomografia, tá? Com a grande vantagem, a gente consegue identificar a área do tumor e as regiões anatômicas de interesse para o tratamento, tá? Além também de identificar os órgãos normais, né?
os órgãos que a gente precisa respeitar. Aqui, então, a gente tem uma imagem de um tumor de próstata, tá? Próstata com as vesículas seminais. Embaixo, a gente observa o reto, tá? E aqui, o fêmur com a cabeça femoral. Tá? Isso tudo é delimitado durante o planejamento de um tumor de próstata tridimensional. Quando a gente planeja o paciente e define o campo, a gente faz o isocentro, define o isocentro. O que é o isocentro? É o ponto universal de referência. É um ponto imaginário que a gente programa dentro do paciente, né? Mas a gente faz referências na pele do paciente para que esse ponto virtual seja achado, tá? Então, tudo gira em torno do isocentro. Todo posicionamento, se precisa deslocar o paciente, o deslocamento é feito a partir do ponto do isocentro, tá? E aí, para que serve isso, né? Para que serve essas marcações? Quando o técnico da radioterapia, ele vai verificar o posicionamento do paciente, né? Ele alinha o paciente com os lasers que tem, são fixos nas laterais do acelerador, tá? E o laser do cabeçote do gantry do acelerador linear, né? Com isso, ele consegue posicionar, verificar o posicionamento e replicar o posicionamento do paciente. E a gente garantir que aquele paciente está sempre na mesma posição de tratamento todos os dias. Quando a gente faz o delineamento tridimensional, né, além de desenhar a área-alvo, por exemplo, aqui a próstata, a gente cria os volumes de tratamento, tá? Aqui, então, está desenhado o PTV de um planejamento de próstata, tá? O PTV nada mais é do que o volume planejado do tratamento. E o importante é vocês observarem que o PTV de um tumor, de um planejamento de tumor de próstata, ele acaba invadindo um pouco, né, a parte superior aqui, né, do reto. Por isso que a gente tem que delimitar o reto e os órgãos adjacentes para saber a dose que vai chegar, tá? Existem protocolos específicos para cada órgão que a gente tem que obedecer, tá? Se esse protocolo for desrespeitado, isso pode trazer sequelas, efeitos adversos tardios para o paciente, tá? Então a gente também tem que ter essa ciência. Então o reto sempre é desenhado no tumor de próstata, é justamente por causa do volume que a gente também desenha durante os planejamentos. Aqui a gente tem o CTV, o volume clínico de tratamento para uma região linfonodal de um tumor de cabeça e pescoço. E em verde desenhou-se aqui o canal medular. Aqui é um dos órgãos que a gente desenha nos tumores de cabeça e pescoço. Como eu disse, a gente faz então um portal de verificação, né? Tem que ser verificado se o posicionamento está batendo com o que foi planejado, tá? Então, o portal de verificação serve justamente para isso, verificar o correto posicionamento do campo de tratamento, e sempre vai ser realizado a incidência anterior, posterior e lateral, tá? Isso aqui é o DRR, que é a imagem que foi feita do planejamento. Isso é a base, tá? E aí, o técnico de radioterapia, ele vai pegar, posicionar o paciente e fazer uma imagem radiográfica anterior, posterior e lateral. E a gente vai fazer como se fosse um jogo de sete erros, tá? Comparar, né, o posicionamento do que foi planejado com o posicionamento que foi feito agora para o paciente e ver se está batendo. Tem que bater, tá? Caso tenha algum deslocamento, né, a gente tem que corrigir esse deslocamento, né, para o paciente tratar sempre na mesma posição, tá? Então, a replicação diária é fundamental. A gente tem que atentar aos acessórios, verificar se o acessório que está sendo usado é o acessório que foi planejado desde o início. Tem que atentar aos pontos de referência anatômicos e o posicionamento do paciente para garantir que o tratamento está sendo replicado da forma correta.
braquiterapia, então a gente usa fontes radioativas seladas na proximidade de um tumor. Essa fonte é encapsulada, ela pode ser colocada diretamente dentro do tumor, como é no caso da braquiterapia de próstata, que eu vou mostrar adiante, ou na sua proximidade, como é na braquiterapia de câncer ginecológico, tá? E com isso, uma alta dose é liberada no local do tumor. E a grande vantagem é que tem uma rápida diminuição do gradiente da dose ao redor. Então, a dose ela é focada e ao redor a dose ela já se perde, tá? Então, a gente consegue focar realmente a dose onde precisa ser focada. Agora, a braquiterapia tem suas restrições, tá? Ela geralmente é usada para tumores localizados, tumores pequenos, tá? De pequeno volume, e o planejamento é muito trabalhoso. Então, não são todos os serviços que adotam a braquiterapia. E não são todos os serviços que têm os aplicadores para todas as braquiterapias, tá? São vários tipos que a gente pode ter de braquiterapia. Por exemplo, moldes superficiais, né, para os tumores de pele e de pênis, implantes intersticiais que você implanta dentro do tecido, como é a bracterapia da próstata e da mama, bracterapia luminal, no caso de tumores de esôfago, moldagens intracavitárias, como são a bracterapia para o tumor de colo uterino. E também podemos usar a braquiterapia intraoperatória, implante intraoperatório. As fontes são diversas, tá? Cada fonte tem sua característica. Geralmente é usado o irídio 192, tá? Com um tempo de meia-vida de 74 dias. Então ele perde rapidamente a energia dele, tá? E com o tempo ele tem que ser substituído. Para a braquiterapia ginecológica, né, esse é o aparelho, tá, com a fonte de irídio. Essa fonte é conectada à lesão-alvo, né, para a emissão da dose. E a gente usa os aplicadores, então, para conseguir, né, distribuir a dose de forma homogênea, tá? Aqui são aplicadores para um tumor de próstata. Como vocês podem ver na imagem, são vários, né, aplicadores que são colocados e distribuídos por igual para trazer uma dose homogênea na próstata do paciente. Aplicadores ginecológicos, tá? E aqui aplicadores luminais, como no caso de tumores de esôfago. Bracterapia ginecológica é o carro-chefe da bracterapia, é a bracterapia mais comum que a gente consegue vivenciar, tá, durante a radioterapia. E são dois principais sistemas de bracterapia que existem. Tem o Flecha, em que se usam dois ovoides, tá, e o Tanner. Esse Tanner ele entra dentro da cavidade do colo uterino. E o ovoide ele fica lá encostado no fundo vaginal. E com isso a gente consegue distribuir a dose nessas regiões. O anel é exatamente a mesma coisa, só muda realmente o acessório usado. Como a ginecológica é o planejamento mais comum para a bracterapia, né, eu resolvi mostrar um pouquinho de como ela é feita, né? A paciente, então, ela é deitada, tá, na cama, fica na posição ginecológica, o aplicador ele é inserido na vagina da paciente, posicionado e fixado, tá? Uma vez posicionado, é feito a imagem radiográfica, antero, posterior e lateral, e a gente verifica se o posicionamento, né, se a colocação do aplicador está seguindo as normas, tá? Não pode ser colocado de qualquer jeito, né? Então tem que ser nivelado. A gente conta quantos centímetros foram inseridos, né, no colo uterino do paciente para fazer o cálculo da dose. Cria os pontos de referência para fazer o cálculo de dose. E uma vez confirmado tudo, é que o aparelho ele é conectado à fonte, tá? A bracterapia de mama, né, pode ser feito por agulhas que são introduzidas por dentro da mama
e ficam ao redor da área tumoral para distribuir a dose de forma homogênea. Mesma coisa para a terapia de próstata. E aqui só realmente para citar, né, moldes de para bracterapia superficial, bracterapia de um tumor de cabeça e pescoço, em que foi feito de forma intersticial, bracterapia luminal e placas oftalmológicas para o tratamento também de tumores oftalmológicos com bracterapia. Tá? Com isso, eu espero ter mostrado para vocês um pouco da prática, né, da radioterapia, como a gente posiciona o paciente, né, porque o que é importante que a gente tem que observar durante o nosso dia a dia. E a radioterapia é um dos principais arsenais no tratamento oncológico atual, tá? É um dos pilares oncológicos. E o conhecimento sobre suas técnicas e suas peculiaridades é de extrema importância para a gente garantir, então, um tratamento reprodutível e eficaz para o nosso paciente. Com isso, eu agradeço imensamente o convite, tá? Gosto muito da minha área, é uma área que eu amo de paixão. Então, se vocês quiserem, tiverem interesse em saber mais, podem entrar em contato comigo, tá? Tem meu e-mail disponível. Podem entrar no meu perfil também no Instagram, tá? Não tem problema, falar comigo. Sou de fácil acesso, tá? E agradeço imensamente a atenção de todos e uma boa tarde.